Got a loadout drop inbound. Gas is moving in. New safe zone located. You return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Go back to the front line. You've earned it. You're losing ground. There's a jailbreak at the Gulag. You've got incoming. Heads up! Combatants are redeploying to the AO.
Gas is moving in. New safe zone located. Gas is moving! Enemy vehicle. Here I go. Enemies here. Found a pistol. Never mind that. I found a pistol. Never mind that. Gas is moving in. New safe zone located. Thank you.
moving in. Moving. Forget about that. Gas is moving in. New safe zone located. You've got a loadout drop inbound. Losing ground. Turn the left, keep the pressure on. Only 10 remain. Learn from the loss. Failure's a proper teacher.
Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. All right, that's enough mucking about. Now we do this for real. Plunder. The job's simple. Secure more cash than the enemy. Moving here. Mentira, velho. Mira, calma. Enemy UAV overhead. Bad way to go. Primary LZs are marked. Extract is standing by. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead.
Mentira. Ah, velho. Volta a mira, cara. Mark on target. Rain fire. This is loader 2-0. Good copy. Cluster strike away. Enemy soldier incoming. Oi, bonita. Bonita, o que é esse saco de lixo? Não, tem metade ainda. Ah, então tá bom. Tá bom? Tá bom. Um beijo. Um beijo. Enemy! Copy, I'm on it. Mark out, moving. Soldier incoming. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Enemy attack chopper is in the AO. Bring it down and recover the cash. Enemy dropping into the AO. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping Enemy. Into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy dropping into the AO. Enemy dropping into the AO. Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AO. Thank you.
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy dropping into the AO. Enemy UAV overhead. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Soldier incoming. Enemy soldier incoming. That's the woman. Enemy dropping into the AO. Dropping into the AO. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep him secure. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Meu, tem outro cara lá no prédio, lá no fundo, lá, ó. Sniper. Na direção do laranja lá. Caralho, quem tá atirando?
Body armor here. Okay, actual. Send recon. UAV entering the AO. I'll drive. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Aldrox, come with me. Bounty target is up. Let's get it done. Cancelar esse horrendo, pelo amor de Deus. Foda-se. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AR. Still killing to be done. Hostile dropping into the area. What? You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
There is a vehicle here. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. This is here if you need. Primary objective is to kill them all. Enemy dropping into the AO. I will drive it. I'll drive. Double. There is a vehicle here. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Loadout drop inbound. Gas is inbound. That's the target. Hit them now. This is loaded 2-0. Good copy. Cluster strike away. Aldra, come with me. Time's up. Objective failed.
I will drive it. Is here if you need. Positive ID on the bounty target. Sort them out. I will drive it. I'll drive. Come with me. Here I go. Target is down. Well done. Я даже помещаю здесь. Альфред, come with me. Aldra, come with me. Got a loadout drop inbound. Gas is closing in, relocating the safe zone. Gostoso. Gas is closing in.
I like to drive. I like to drive. I will drive it. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Fala, meu. Tudo bem? Tudo. Você consegue entrar num papo aqui que tá o Bicudo, eu, Renato, a Kelly, a Gabi, a Alberta, a Juliana? Só conta você? Consigo, preciso de 5 minutos. Tá bom, falou. Falou. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Tô aqui, tô vindo. Do que vocês estão falando? Opções 3 aqui, isso significa que o corretor deu os dados do cliente ou ele só clicou 3 e pode ter parado? Pode ter parado. Tá, entendi. Como é que a gente faz para saber instantaneamente quando um corretor coloca isso daqui, o mínimo para a gente entrar em contato, assim, ou concluir isso daí? Quando cadastro o cliente, eu posso criar um inbox. Eu acho que a gente já cria um inbox para aparecer. Ele já é inbox, não já, Roberta? Desculpa, quando o que, gente? Quando o corretor termina de cadastrar um cliente na opção 3. Yes, it's closing in. Então já gera um inbox, Roberto. Tá, e a gente consegue... Eu acho que talvez... Seria legal saber aqui uma estatística secundária disso aqui. Quanto conversa, né? Tá bom. Por exemplo, que a Kelly passou, quem cadastrou ele foi o Júnior, não foi pela opção 3. O Rodrigo, o que a gente está dizendo assim, ó, a
I have found a vehicle. Você mutou. Ele mutou, avisa ele aí. Pode falar. Então, ali, o importante é a gente atender esse cara o mais rápido possível. E uma coisa que você está discutindo, pera, esse cara é o corretor que mandou a opção 3, é isso? Não, o cliente. Então, assim, ó, eu sou um corretor. Eu enviei uma pessoa para entrar no processo. A gente tem que atender esse cliente do corretor o mais rápido possível e com a melhor qualidade. É o onboarding do. Perfeito. A gente tem um onboarding de incorporadora. Uma coisa que eu estou falando com o Roberto aqui é de a gente verticalizar, assim, de deixar uma área especializada em pegar esse cara na hora, sem dar um banho de loja, colocar ele na de Tesla lá. Entendeu? E porque hoje, isso daí cai lá para a turma da Roberta e. Meu, a pessoa tá cobrando documento, tá fechando o processo e tá tendo que ligar pra essa pessoa. E o que a Kelly falou, ela já tá sentindo esse problema lá, entendeu? Então, o que a Kelly tá se prontificando aqui é que enquanto a gente não resolva isso de uma maneira processual e sistêmica, assim, ela faça esse primeiro contato com todas as indicações dos corretores da auxiliadora. Uhum. Entendeu? Uhum. Então por isso que eu acho que é um momento crítico pra gente atender esse cara na hora, né, que é isso, né? E não deixar nenhuma bola pingando aí. Ela trouxe um cara que tava registrado lá, que já tinha tentado ligar duas vezes, aí a Kelly pegou, tentou lá, aí falou, foi lá, costurou com o corretor, com o gerente, aí falou, o cliente tava querendo falar com você mesmo. Gassing moving in. New safe zone located. E eu vou dizer assim, ó, pra Roberta ali, pra tua turma, Roberta, eu acho que tá pesado, sabe? Vocês não vão conseguir fazer tudo isso, cara. Eu tenho certeza disso, não vão. Porque assim, ó, chamar pra abrir conta, cobrar jurídico, tem que ser uma pessoa liga e a outra faz operacional, não dá, entendeu? A gente tá entrando num momento agora, tinha conversado com o Rodrigo, falei com o Renato essa semana, do transformar no McDonald's, tá na hora de virar McDonald's as coisas, entendeu? Então, provavelmente a gente vai ter que ter uma galera, uma pessoa pra fazer essa primeira abordagem, pra fazer o onboarding do cliente. Então, Kelly, eu acho válido você abraçar essa questão no primeiro momento, vamos medir aí quanto que a gente vai ter aí de entrada e tudo isso, e vamos colocar uma pessoa em breve aí. Quanto antes pra gente deixar a exclusiva pra essa atividade. Mas também, deixa eu só entender. A nossa velocidade agora, ela tem que ser um pouquinho, tipo assim, ó, vou dar só um exemplo pra vocês, tá? Yes, he's moving! Ele mandou a planilha que ele queria um foco nos corretores que tivessem nos 50. Então assim, ó, eu falei com a Gabi, e eu disse assim, Gabi, tô na rua, cara, me manda aí uma foto dos 50 que eu já vou entrar agora. Sabe por quê? Eu tinha 19 pessoas pra contratar. Ela me mandou a foto e eu olhei Petrópolis 3, vou na Petrópolis 1. Cadê o Flávio de tal? Cadê o Beltrano? Aí, tudo bem, não sei o que, tá entrando no bote, tá? Fui no churrasco, cara. Duas estavam dentro do churrasco. Entendeu? Então, mas eu não entrei na planilha. Ela só mandou uma fotinha e ele vai. Entendeu? Então agora eu acho que a gente tá num ponto, sabe? Depois a gente. Só que agora a gente tem que entrar. Eu não me incomodo, me manda a listagem de todos eles, eu ligo pra cada cliente com venda, nem com confiança, vim pra dentro, vem, vou trocando, entendeu? E daí também, Mico, do que eu digo, essa cliente que eu tô te falando, que ela voltou agora, ela teve, desde que ela desistiu de comprar um imóvel, Enemy UAV, overhead. Ela tava lá na situação dela, ela desistiu de comprar um imóvel, ela ficou 8 dias nessa desistência, daí ela voltou, e a gente não entrou nela, hein? Não, em nenhum momento a gente entrou nela. Como faz pra Kelly saber todas as pessoas que a auxiliadora, tipo, é fácil pelo sistema lá na intranet chegar e falar assim, quais foram as indicações, seja via o bot ou... A gente pode colocar uma tag, Roberto.
tag falando indicação de corretor. Eu acho que não, eventualmente não é só indicação de corretor, né? Porque eu vi também que teve bastante gente que entrou pelo simulador da auxiliadora e... Gas is moving in. New safe zone located. Já o cara que é indicado do corretor, aí a gente não pode falhar nunca, né? A chance é menor do cara que... O nosso caso, por exemplo... Então, pera um pouquinho, Roberto. Eu estou dando a solução à sua pergunta inicial. Como ela identifica a indicação do corretor? Eu crio uma tag na listagem de cliente e ela consegue saber rapidamente. Resolve? Resolve. Então ela coloca... Como é que ela veria? Alguém compartilha aí. Tem o filtro lá, as tags, vai aparecer uma tag chamada indicação de corretor, vai ficar só os clientes com indicação de corretor. Mas ela poderia colocar assim, eu quero ver data ontem que foi indicação de corretor, data Sim. da semana passada que foi indicação de corretor. Sim. Aqui, Rodrigo, seria como se fosse uma de contas, né? Isso, tem tag de financiamento também. E a gente também do atendimento... Quando fica disponível para todo mundo. Passa, fica disponível para todo mundo. Less than 10 were still standing. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Isso daí também vira indicação corretor, certo, Rodrigo? Fala de novo. Tem uma opção lá no bot que o cara pode indicar ou o corretor eventualmente pode ligar aqui pra gente, né? Aí a Gabi pode chegar e falar...